gostoso. Vamos que vamos, aventureira Yasmin Mariana. Ó, a habilidade que ela tem. Ela só vai pulando as porcinhas. Ó, ó. Não dá pra vir muito galho. Ele tá indo pra lá, ó. Ah, é. Ah, sim, agora eu peguei ele. Ele tá observando, gente. Aqui, depois na Cadê aqui, ele? ó. Aqui, para aqui. Ali, ó. Ah, sim. Estamos chegando na Fenda. A Fenda. Vamos ver. Olha aqui, mano. Meu Deus do céu, que furação. Jade, não chega perto. É lá que a gente vai descer agora, hein? Lá embaixo, ó. O buraco é aqui, ó. É um buracão, ó. A gente vai descer lá embaixo. Ó. Poço. Tá, bexiga. Vamos que vamos. Se Então, subir ali em cima. meu Deus me livre. Vem. Não faço tempo. Vamos subir aqui a trilhinha para descer lá embaixo.
Segura da aqui, olha. Fenda. Ui. Segura, Jade. Segura. Agacha. É nada, chegamos na Fenda aí, ó. Ó, a gente tava lá em cima, ó. Vamos indo, ó. A Fenda do biquíni. Será que a gente vai encontrar o Bob? A famosa Fenda, ó. Olha aqui, ó. Tá pedindo. Ó. A gente tava lá em cima, ó. Nós estamos lá em cima. Olha o tamanho dessas paredes. Gente. Ali na frente, ó.